influência de Felipe Neto. Eu tô assistindo muito Felipe Neto ultimamente, então, olá! Foi junto! Mas vamos lá! Olá, meus lunáticos! Tudo bem com vocês? Tudo bem, tudo ótimo! Repare a cara de... Eu já expliquei o que foi, deixa quieto. Essa minha cara pálida. Não sei se é a iluminação, se é a câmera, ou se realmente minha cara tá pálida. Eu me olho no espelho, eu vejo a Morticia Adams ou Michael Jackson, não sei. É que eu estou parecendo. Mas vamos pro vídeo, sim. Tô com minhas resenhas tudo atrasada. Porque, uma, a internet aqui, ninguém merece, é movida a lenha, tá bom? Quando você tem vídeo pra enviar, ela não funciona. Quando você tem, não tem vídeo pra enviar, ela funciona. Tá nessa picuinha, né? Fora que o YouTube tá um estresse que ninguém merece. Quando não somos inscritos, o din-din some. Venha e convenhamos, youtuber. Tá todo mundo reclamando de ti. Tá demais. E a resenha de hoje é sobre o energético da Forever Lens, energético capilar, vou chegar bem pertinho. Da Forever Lens. Lili mudou o cenário, sim, mudou o cenário porque a minha penteadeira já chegou. Então, ela tá no quarto por enquanto, porque o lugar dela não é aqui no quarto, é lá em cima. Então, por enquanto, eu vou gravar por aqui. E tô usando a câmera antiga, porque ela hoje tá de boa comigo, resolveu gravar sem ficar tudo no viado. Ela fica tudo no viado, tá bom? Vou parar de falar antes que ela se irrite. Vamos lá pro energético capilar. Gente, isso aqui... Esse energético capilar... Não. É a hidratação pro teu cabelo. Se teu cabelo tá danificado, pedindo socorro, mete energético nele, tá bom? Esse energético capilar da Forever Lens, você encontra a nossa parceira do canal, que é a Fracionados Olivier, tá bom? Da Série Castro, tá? O link da loja é esse primeiro link aqui embaixo. O grupo do Facebook dela, mais a fanpage, os dois links, tá bom? E tem, além da Forever Lens, tem vários outros hidratações fracionadas pra vocês. Ela me mandou a Forever Lens pra testar e eu testei e amei, tá bom? Ele tem essa cor, tá? Ele é consistente. Vou pegar aqui. Ele é bem consistente, ó. Ele é consistente. Tá? Ah, lembrando, meu cupom de desconto é Lili Bonita, tá? Tá louca. Tá bom? E, como foi que eu fiz? Eu lavei meus cabelos com shampoo. Eu tô comendo cabelo. Lavei meu cabelo com shampoo. Passei o energético capilar. Deixei agir por 5 minutos. Mentira, por 10 minutos. Não sei por 5, achei por 10 minutos. Enxaguei e condicionei. Peguei meu cabelo, sequei num secador e enfiei na touca. Tá? Porque eu sou dessa. E, gente, essa máscara é maravilhosa. Maravilhosa mesmo. Olha, até minhas pontas, que eu tô reclamando direto delas, está melhorando 100%. Tô com o ventilador ligado porque o calor aqui em Salvador tá demais e aqui em casa ninguém merece. Minhas pontas estão maravilhosas. Fora o brilho que ele deu no cabelo. Tá? Brilho maravilhoso. Gostei muito. Eu tô achando que meu cabelo afinou mais do que ele já tava fino, tá? E ele alinhou meus fios tá bem alinhadinho mesmo, tá? Eu vou ler minha cópia, que é pra eu postar no blog. Mais informações no blog, tá? O link tá aqui embaixo na descrição do vídeo. Bom, a máscara super concentrada, explosão de vitaminas, que consiste na reposição de vitaminas e massa capilar dos fios. Seu principal ativo é restaurar o que foi perdido com os processos químicos e desgastantes do uso da chapinha e secador, dando mais resistência e minimizando os danos causados nos fios. Deposita todas as vitaminas necessárias para manter o cabelo forte, saudável, hidratado e reconstruído. Lembrando que esse aqui contém queratina. Vem cá, coisa. Ele contém queratina. Ele é um repositor, um reconstrutor, tá, gente? Serve para todos os tipos de cabelo, tá bom? Ele age reparando os fios,
fracos. Então, se você tiver seu cabelo bem danificado mesmo, pode crer que na primeira aplicação você já vai ter um resultado maravilhoso desse produto. Tá? As minhas pontas vai agradecer, tá bom? Benefícios: reposição de vitamina, brilho, hidratação, reconstrução, tratamento e força, tá bom? Ele contém vitamina A, que proporciona crescimento saudável dos cabelos, deixando os fios fortalecidos. Vitamina B, promove força, evitando a queda. Vitamina E, promove força... Não, peraí. Vitamina E, regenera e protege os fios, deixando-os extremamente saudáveis. Pó de guaraná, ajuda no crescimento capilar. Açaí, hidratante e age contra o envelhecimento da fibra capilar. Quinoa, rica em aminoácidos, tá? Vegetais que ajudam a reparar danos causados na estrutura dos cabelos. Enquanto as proteínas fortalecem e protegem os fios de seus cabelitos. Tem mais, a pessoa copiou tudo porque eu sou dessas. Copio tudo no caderno que tá com blog, tá? Provitamina B5 oferece hidratação máxima nos fios, proporcionando maciez, conduzindo brilho e reavivando a cor dos seus fios. Meu pretinho tá bem vivinho, né? Tirando essa cara de fantasma que ninguém merece. Queratina ajuda a eliminar os frizz, fortalece e reduz a quebra dos cabelos, proporcionando efeito liso. Observação. Não tem o poder de alisar, tá bom? Esse produto não tem o poder de alisar, tá? Pois não é uma química, mas sim promove a aparência de liso aos fios, alinha as cutículas capilares. Então dá uma aparência de cabelo liso, tá bom? Mas ele só faz mesmo alinhar os fios, porque ele não contém química. E esse energético por cromograma é a solução, tá bom? Eu amei esse, o Desmaia Cabelo. Gente, eu usei o Desmaia Cabelo pela segunda vez e o cabelo desmaiou. Eu vou pegar o kit porque eu gostei e muito, tá bom? Então, meninas, energético capilar testado e aprovado. Eu gostei bastante. Se vocês quiserem adquirir esse produto fracionado, mais o Desmaia Cabelo, mais o Alce, mais outros produtos, passam aqui na descrição do vídeo, porque o link da fanpage e do grupo Fracionado Olivier vai estar para vocês aqui embaixo. E meu cupom de desconto é Lili Bonita para vocês, tá bom? Vão lá e fale com a Celi Cacho. Se você mora em Salvador, melhor ainda, porque a nossa parceira do canal é de Salvador. Então fica melhor ainda pra vocês. Tá bom, meus amores? Então é isso aí. Não sei se vai ter vídeo mais essa semana. Pode ter ou não pode ter, tá bom? Se não tiver, um beijo, um cheiro, um Feliz Natal pra todos vocês. Que Deus te dê uma noite de Natal maravilhosa aí. Que a ceia com a família de vocês seja espetacular, porque eu vou passar o Natal com meu amor, porque minha mãe viajou. Então, vai ser nosso primeiro Natal junto e eu não sei nem como eu vou fazer. Deixa quieto, na hora aí vocês veem foto no Facebook. Então é isso aí, um beijo, um cheiro pra vocês, Feliz Natal! E o próximo vídeo eu não vou voltar mais com essa cara de fantasma, tá? Eu vou comprar outra base. Beijinho, beijinho! Tchau, tchau, que eu fui! Have you ever felt? Are you listening?